Cadê o protocolo que ninguém viu? Desapareceu ou não se abriu? Tá por aí tentando esquecer o cara chocado que pode morrer. Cadê o doutor e a enfermeira? Por que não tratou? Tá dando bobeira? Paciente tem cis ou uma disfunção? Abre o protocolo, não demora não. Coleta o lactato, colhe as culturas logo de imediato. Corre o ATB pra ficar no tempo exato. Esse tratamento tem que ser priorizado. Põe aquele soro pra correr e a noradrenalina pode crer. Reavalie o paciente, coleta o lactato novamente. A equipe deve ser eficiente ou a sepsis vai matar esse doente. Reavalie o paciente, coleta o lactato novamente. A equipe deve ser eficiente ou a sepsis vai matar esse doente. O choque séptico ele mata.